Valendo! Globo girando com 80 bolas. Vamos sortear 5 agora. A primeira já chegou e é o número 19. 19 é a primeira bola sorteada. Chegou o segundo número. 09. Vai acompanhando aí, conferindo a sua aposta. Número 20. Terceira bola sorteada. Faltam 2 números. Esse é o número 40. Prêmio de mais de 2 milhões. Pode sair agora. E a última bola é o número 74. Conferindo as 5 dezenas sorteadas agora na quina. 19, 09, 20, 40 e 74. As auditoras confirmam os números sorteados? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Muito obrigada.